Cadê os filhos? Pra mim aqui. Pra mim aqui. Peraí, Chay. Peraí, Chay. Aqui pra mim. Aqui. Aqui. Vai, Chay. Vai, Chay. Achei que era sério, que ele ia ver. Cara, duas coisas me cativaram, não, mas duas coisas foram muito significativas pra mim. O desafio de fazer, a vontade de fazer uma novela da Glória, que era uma coisa que eu queria, enquanto intérprete, trabalhar com o Mauro. Então esse time aí foi um presentaço que eu ganhei. Fazer uma novela das nove e viver um personagem não tão simples de se construir. Que é um hacker, né? Falando de um tema tão atual que é a internet e como ela afeta a nossa vida, né? Isso tudo me desafiou muito e eu tô muito feliz e a gente tá com uma novela muito linda pra vocês. O Otto, ele é um cara extremamente interessante porque ele é um cara do mundo. E é um cara que eu vou te falar, no primeiro momento ele não espera nenhum relacionamento. É que as coisas mudam de uma hora pra outra. Ele acaba se encantando e vocês vão entender o que eu tô falando já já. O Otto, ele é um cara nômade, ele não tem um endereço fixo. Eu acho que uma das coisas que faz ele olhar pra Brisa de um jeito diferente é a vontade que ela tem de viver a vida dela como ela quer viver. O Otto já faz isso um pouco. Eles têm uma conexão rápida nesse lugar, apesar do encontro deles ser muito turbulento, e vocês vão entender isso logo que a novela estrear. Lucy é uma atriz incrível, ela é uma artista completa, ela é uma delícia trabalhar com ela é divertida, tá sempre ali pronta, a gente tá fazendo um trabalho muito legal, eu tô muito feliz e muito satisfeito dessa parceria, com essa parceria. Sabe o que eu acho? Eu acho que na vida a gente é assim também, a gente tem os nossos dias, a gente nem é só uma coisa ou outra. E quando a gente consegue imprimir isso nos personagens, a gente traz ali, aproxima um pouco da gente e do público, porque a vida é assim. A gente controla um pouco essas emoções pra gente conseguir viver bem em sociedade. É um pouco o que acontece com o Otto, acho que com todos os personagens, mas isso é uma característica dele, assim, que tá muito latente, sabe? Ele não faz questão de se mostrar nem tão bom, nem um cara mal, ele apenas vive, a coisa flui pra ele de uma maneira muito natural. Depende muito da situação e do contexto que ele está inserido. É isso que você falou. Eu batalho muito, eu trabalho muito. Eu acho que é parte do processo. Eu hoje estou num lugar que eu trabalhei para chegar. E as coisas vão acontecendo e vão mudando à medida que a gente vai evoluindo e à medida que a gente vai querendo e que a gente vai colocando pra gente os nossos objetivos. Eu sou um cara que eu não paro de fazer isso na minha vida pessoal nem profissional. Estou muito feliz com o momento, muito realizado e quero isso, quero desafio. Desafio profissional que me tire da minha zona de conforto. É o que a gente está fazendo aqui agora.